girls, don't get hurt, can't feel anything. When will I learn? I push it down, I push it down. E aí, aventureiros, tudo beleza? Tudo tranquilo? Graças a Deus. Aventureiros, estamos nós aqui hoje, domingo, né? Dia 3 de maio de 2020. Estamos aqui no açude de Guanabuiú. Vamos dar uma viradinha, né, pra vocês? Dar uma olhada aí. Não, mas antes dessa viradinha, vou falar com vocês. Eu sempre falo no final dos vídeos, mas eu vou falar agora no início de uma vez. Não pula o vídeo, não pula, se vocês quiserem, porque estou fazendo uns comentários, perguntas, como é que tá o açude, quanto é a capacidade do açude, o que já pegou de água, qual é a cota dele hoje, e tudo isso tem nos vídeos. Todo dia tem nos vídeos isso. Então não pule. Vai vendo que você vai colocar. Eu vou explicar hoje bem direitinho, porque também me falaram que... Ah, mas eu vejo aquela foto, não entendo. Pois eu vou explicar ela bem direitinho. Passo a passo hoje. Tá bom? Mas sem mais conversas, vamos virar aqui pra ver como é que tá as coisas. Beleza. Calma. Na Bíblia hoje tá muito calmo. E pelo que eu estou vendo aqui... Hoje eu acho que não passa de 3 centímetros, não. Ontem, quando eu vim, fui nas réguas e dar uma olhada. Tava na régua 116, 87, já chegando na 88. Beleza, mas olha que imagem bonita, aventureiros, olha. É show de bola, beleza. Vamos entrar no mato, aventureiro, olha aí. Tá vindo com mais aqui, aventureiro? Isso é show! Que aventureiro? Como é que tá o açude de Guanabuiú? Agora são precisamente 9 horas e 28 minutos. Vamos descendo. Vamos descer aqui pra gente dar uma olhada. Que agora já dá pra gente ver que tem umas canoas por ali. Vamos descendo, vamos chegando aqui. Eu já vou ligar direto, que é para vocês verem, sentir o que eu tô sentindo na chegada, né? A surpresa ou não surpresa. Mas mesmo assim já aumentou, viu, aventureiros? É, aventureiro. 93. Tá faltando 7 centímetros para chegar. É mais ou menos o que falta aqui, ó. Ó, da água. Tá vendo aí? Da água para chegar na régua. Ela tem que chegar aqui, ó. É aqui. A parte de alumínio, que é o zero. Beleza? Então é isso aqui, ó. Parei aqui um pouquinho pra gente conversar um pouco. Aventureiro, grupo do WhatsApp, ó. Show de bola. Tá beleza. Ó, mais um novo aqui. Beleza? Gente boa. Eu vou dar um salve aqui pequenininho que eu tive que anotar aqui, porque a turma. Você que tá no WhatsApp, tá no grupo,
Já é inscrito no canal Jace Aventura. Compartilha com seus amigos se você gosta. Mas tem isso também, a gente também gosta de viajar, né? O problema é que essa quarentena tá aí, não tá deixando a gente viajar. Nós temos um amigo aqui, ó, é o Aurélio, de São Paulo. O Silvestre Marinho, de Taitinga, aqui no Ceará. Sejam bem-vindos. O Glauberson, de Taboão da Serra, São Paulo. E aqui, nós temos aqui de Russas, o Biel. O Biel de Russas mandou um vídeo aí, como é que tava a Lagoa de Caiçara. Vamos dar uma olhadinha aí. Aí, pessoal, vista aqui, Lagoa da Caiçara, em Russas. Tá cheia, cheia ela. Aí quando ela transborda, ela passa aqui por cima e cai nessa outra lagoa aqui, ó. Lagoa de Santa Luzia. Ela já transbordou. Aí é porque... aqui é cheio de passarinho, ó. Os passarinhos tudo dormiam aí. Aí quando essa lagoa transborda, ela invade umas ruas que tem lá do outro lado. Mas é grande, aqui é grande. Só não é fundo, mas é grande. Aí dá pra ver os pássaros aí, ó. A gente tá dormindo aí. Uma hora dessa é um cantar melhor, viu? Então, viu aí? Lá em Rússia. Se você tiver um vídeo aí interessante, mas tem que ser atual, entendeu? Interessante, manda pra gente. Se der, a gente coloca e mostra. Beleza? Então falou. Agora uma turma de Morada Nova. Uma turma, gente, show de bola. Turma da pesada. Eu também sou de Morada Nova, né? E lá, e conhece essa turma aqui, o Vital Cell, Neto Cell, o Dilcinho da Funerária, Clayton e o Nando Roupas. É, essa turma aqui é tudo chegado. Tem um doutorado, ele gosta de comprar uma moto e gosta de dar umas esticadas, né? Tem até aqui Banabuiú. Show de bola, a gente tá por aqui. Beleza? Essa é a turma nova que entrou no WhatsApp. Mas tem mais gente que entrou no WhatsApp. Novato que não dá. Gente, eu vou falar com vocês, aventureiro. O grupo começou a ter muita a bobar, muita conversa, que o pessoal gosta da região, é gente se encontrando e tal e tal. Então, você vê uma coisa, quando você sai, que você volta, já tem não sei quantas mensagens, você não acha mais. Se você tiver alguma coisa interessante que queira que a gente possa dar uma olhada, que possa chegar a passar até no canal, coloca no privado, coloca no grupo, depois coloca no privado também. Aí a gente vai dar uma olhada, no privado vai ficar lá, a gente vai ver. Beleza? É. Essa turma aqui. Turma nova do canal. Beleza? É show de bola. Eu vou agora mostrar pra vocês, explicar, porque toda muita gente. Pula o vídeo, o pessoal não tá assistindo o vídeo. Aí tá pulando, aí ficam perguntando isso aqui, como é que tá a água, subiu, desceu, qual é o pote, quanto falta pra sangrar. Eu vou agora explicar, porque ele fala que não entende. Eu vou colocar agora pra explicar bem direitinho o que que é cada um. Dá uma olhada aí. Então, aventureiro, sempre falo sobre isso aqui em todos os vídeos, mas alguém tem dúvidas. Isso aqui é muito simples, aqui nós estamos falando do açude Banabuiú. Nesse caso aqui, ó, essa parte aqui, ó, dia 2 de 5 de 2020, às 8h25, foi tirada essa medida, cota 116,87 metros. Essa segunda informação aqui é, no dia 3 de 5, às 8h25, foi a cota 116,93. Já tinha uma diferença, já viu? Um outro dia, um dia 2, outro dia 3. Subiu o quê? Subiu 0,06 metros, quer dizer, 6 centímetros. Subiu de uma medida para outra. Aí aqui nós temos o aporte. O aporte, que alguns podem não saber, significa a tomada de água. Quanto tomou de água o açude? Nesse ano de 2020, o açude de Banabuiú está tomando 5 metros e 31 centímetros. Tá vendo aqui? Então todo dia tem isso aqui. Se você não pular o vídeo, você vai ver isso aqui. O açude de Banabuiú, ele sangra na cota 134,50 metros, correto? É aqui que ele sangra. Está faltando para sangrar 17 metros e 53 centímetros, né? Esse 17,53 metros.
Beleza, então essa aqui é a explicação dessa primeira foto. Agora nós vamos falar a respeito dessa segunda foto, tá certo? Que aqui também é onde está todas as importâncias. Açude Banabuiú, tá certo? Hoje, por exemplo, que é dia 3 do 5 de 2020, às 9h35 horas, foi tirada essa cota. Ela está em 116,93, tá certo? A capacidade do açude é de 1 milhão 601 milhões de metros cúbicos. Aqui nós temos aqui, olha, em que cota ele estava no dia 1º de maio. No dia 1º de maio, qual era a cota que ele estava? Tá vendo aqui? Cota 116,80, um volume de 188,900. Tem um aporte aqui de novo, olha, 5,31, se apoia de hoje, tá? Não era essa data aqui não. Aí tem o segundo dia, dia 2, como é que estava. E aqui tem o terceiro, dia 3. Tá vendo como é que tá aqui? Que é o de 816,93, com essa quantidade de volume na capacidade de 11,93% da sua capacidade. Isso é hoje, dia 3 de maio de 2020. Então, se vocês olhar isso aqui, na hora o vídeo é um pouco rápido, mas você dá um pausa, você consegue identificar tudo isso aqui. Beleza? Então, valeu, é show! Viu aí? É isso aí. É assim que é explicado. Agora tem uma coisa, gente, ó. O WhatsApp tá bombando, né? É só você olhar no link aqui embaixo, aqui tem um link. Grupo do WhatsApp. Apertou, já tá lá. Já tá no grupo. Beleza? Aí se identifica quem é, sou de onde tá falando. Você pode ser, por exemplo, aqui mesmo de Banabuiú, mas tá morando lá em São Paulo. Aí você fala, não, sou de meu nome é Pedro, mas estou em São Paulo. Tá vendo? É mais ou menos isso. E esse tipo de apresentação, coloca no privado, porque depois eu não encontro, eu não acho. Mas fica difícil. Tá bom? Se você é novo no canal e ainda não foi, ainda não recebeu ainda um bem-vindo, vai lá e coloca no meu privado, no privado. Beleza? Outra coisa. O grupo, gente, é pra gente falar de família, viagens, eventos. Graças a Deus a turma está se comportando muito bem. Não foi preciso nenhum tipo de intervenção. Falar besteira, de colocar corrente. Coloca no privado da pessoa lá. O grupo não, o grupo é pra gente sentir. Tá bom? Porque tem umas pessoas aí que são administradoras que também ficam só olhando isso aqui. Eu não tenho tempo de ficar olhando só isso aqui. Beleza? Mas é show! Deixa seu comentário aí, beleza? Vamos continuando. Show! Vamos subindo aqui, aventureiros. Eu gosto dessas flores. A flor da salsa. Olha como é bonito. Eu gosto. Essa cor é muito bonita. Aventureiros, me perguntaram também. Deixa eu dar uma virada. Esse mato que está no meio do açude aí. Se não era... Esqueci. Se não era aguapé. Falei, não, isso é o mato. Eu também não conhecia esse mato. Aqui chamam de praci. O aguapé, ele é cheiroso. Ele tem uma flor bonita. E ele não. Ele é um pouco mais um lodo embaixo. Tem um pé grosso. Uma roseira de mato embaixo. Mas ele fica sempre flutuando. Por isso que ele desaparece. Beleza? Olha o açude aí, aventureiro. Show! Beleza! E aventureiro, uma canoa chegando ali. Pescador. Parece que é meio solitário, tá só. Mas é isso aí. Sul de Banabuiú, 3 de maio de 2020. Agora precisamente. 9h40 da manhã. É show. Banabuiú, aventureiros. Domingão. Anota aí. Beleza? O vídeo não ficar muito grande, porque tem umas coisas aí. Beleza, show de bola. Se inscreve no canal. Beleza? Deixa seu like aí se você não deixou ainda. Você está assistindo todos os dias, mas não se inscreve. Nem deixa o like. Ué. Beleza? Vai lá,
Show! All pirates, yes, they're a buy. Sold I to the merchant ships. Minutes after they took out from the bottomless pit. But my hand was made strong by the hand of the Almighty. We forward in this generation triumphantly. Won't you help to sing this song of freedom? 'Cause all I ever had, redemption songs. Redemption. Jasque Aventuras, família sobre rodas.